distribuíram de uma maneira que a gente dá para imaginar como que vai ser até o final da partida. Marília tenta fazer uma pressão, o América por enquanto joga com 10 atletas atrás da linha da bola, deixa só o Max ali na frente tentando incomodar um pouquinho para um eventual contra-ataque. Só que o Marília por enquanto ainda não teve não demonstrou. Marília tá meio curto porque apareceu um torcedor aqui com uma buzina. Cada vez que ele toca a buzina, o que xingam ele é impressionante. Tem 10 minutos de jogo. Vamos acompanhar essa cobrança do Fábio Recife. A arbitragem autoriza. Pelo jeito vem bola direta, vai com o pé direito, arriscou na trave! Pegou muito bem na bola na trave esquerda do Fabiano. Quase o Recife marca o primeiro gol do Marília. Aí o Ricardinho tentou a tabelinha com o Chiquinho não veio. Pegou bem na bola ali o Fábio Recife, hein? Vamos ver de novo. Ela tirou da barreira. A esquerda do Fabiano. Goleiro bom tem que ter sorte. E o corneteiro parece que deu sorte, porque a hora que ele apareceu, o Marília já atingiu a trave do América. É um corneteiro no bom sentido, né, Odinei? No bom sentido. Literalmente esse é corneteiro. Trabalha com a Maizena, de novo Cascata, tentou fazer a finta. Por baixo apareceu para cortar o Serginho. O jogador do Marília bateu o arremesso, mas o árbitro... Aí o Souza fez ali a proteção, em cima dele chegou o Fábio Recife. Não é falta para amarelo não, virou? Olha lá, virou. Segurou por trás ali a bola, totalmente fora da jogada, já não, né, Odinei? Então, seria bem-vindo. Bate danado, sobra do Mac. Hernani. Wellington Amorim, olha a bomba! Espetacular o goleiro Vitor! O lance mais bonito do jogo até aqui. Bomba no meio da rua, ponta de dedo salvadora de Vitor. Que lindo lance. Vitor, o Marília já empatou 1-1. Olha essa cobrança, bomba rasteira. Espetacular o João Vitor, porque a bomba raspou no gramado, desviou. Olha na repetição. Que grande defesa. Que extraordinário goleiro. É um belíssimo goleiro. A pressão do Fábio Recife. Olha só o Marília todo na frente. A bomba. Passou perto essa bola. Fábio Recife de novo do meio da rua. Olha só na repetição. Uma bomba quase derrubou o câmera. Tá chegando o final. Esse é o Fábio Recife. Se mandou o Rafa. Vai tentar de muito longe o Deda. Ney! A bola quase traiu o goleiro do Vitória no chute do Fábio Recife. Olha só. Bola perigosa, o Ney ia para um canto, ela, na verdade, ele teve que voltar para defender essa bola. Esse kick da bola quase enganou o Ney, que contou com sorte total agora e reflexo para fazer a defesa. Toca a bola o Marília. Fábio Recife para Deda. Chega tirando, dá um bite para o Sorato. Passa veio muito curto. Fábio Recife para o Camilo. Do Vitória, Faioli não consegue tirar do sufoco. Tem o Marília de longe, Fábio Recife. Como bate bem pro gol o Fábio, né? E o Ney tem que estar atento ali, esperto. Se a mais e bem feito, faz mais uma defesa. O Vitória fazer gol é muito maior. Briga ali pelo meio, a falta em cima do Fábio Recife. Sport TV e Premier Futebol Clube na Série B do Brasileiro. Skol, tá na roda, tá redondo. Organizou a casa ali pro Apodi. Bom corte, corte por baixo na bola do Fábio Recife. São de resultados, poderia até chegar aí pra Série A. Movimentação do Marília. Por sétima rodada, penúltima deste campeonato brasileiro. Trabalhou ali o Fábio Recife. De novo com o Fábio. Para o Ricardinho. Ele faz o passe. Tenta o Pedro Ken. Chegou na marcação Fábio Recife. Tentou evitar a saída. Consegue, mas a bola sobra ali para o Curitiba. Corre para o Henrique. Olha o zagueiro onde é que está.
Tem a marcação ali à sua frente, ele trabalha. Tentou. O cruzamento ganhou. Olha o Túlio. Henrique do Quem ele chegou, foi pra cima. Cantou segurando Marília. Cobrança do Fábio Resquice. Para terminar o primeiro tempo. Mas segurando Marília. Cobrança do Fábio Resquice.